Fala galerinha do YouTube, estou de novo aqui com o Galaxy A10. Dessa vez vamos configurar o GFX. Vamos configurar o GFX Tool para rodar 60 fps, beleza? Olha, eu vou deixar a resolução menor que tiver. Gráficos, SEO Small, FPS 60, anti-aliasing desativado, estilos, vou deixar colorido, sombra desativado, distância desativado, salve controle, ativar. Pronto, eu vou configurar assim, beleza? Accept. Game. Pronto, estamos aqui no lobby, vamos às configurações, gráficos. Aí eu vou botar extremo, colorido, anti-aliasing. Aqui galera, recomendo você fazer isso e clicar aqui para ele ficar em suave, beleza? Senão ele fica abaixo do suave ainda, fica horrível. Pronto, bora lá então. Pessoal, começa aí a ler e responder os comentários dos últimos vídeos aí, beleza? Então não se esqueçam de deixar seu comentário no próximo vídeo aí, beleza? Vamos começar então, vou começar mandando um salve para ele, o Rafael Artes, ele comenta em todos os vídeos aí. No último vídeo ele comentou, boa mano, valeu Rafael Artes, tamo junto, é nóis. Mandaram um salve também para o Newton Salles, joga demais, o que? É nóis Newton, valeu pela força aí. Um salve também para Emanuela Silva, belo vídeo mano, valeu Emanuela, valeu, é nóis. Mandaram um salve também para o Kazi, olha, eu respondi ele né galera, que ele queria comprar o celular e ele falou ok mano, graças a você já sei qual celular comprar, tamo junto, ganhou mais um inscrito, é nóis, pois, valeu. Free Power, já comprei meu Xiaomi Redmi 7, só espero a chegada, será que ele é bom para jogos? Tipo Free Fire? É claro Free Power, o celular tem, ele tem um Snapdragon 632, 3 GB de RAM, vai rodar tudo aí, beleza? Mandar um salve também para o Gabriel Gameplayer FF. Rapaziada, fiz o teste no meu aparelho A10, se tiver interesse, passe lá, mas vem esse vídeo do Tecnóis, porque tá muito top. É nóis, Gabriel, dá uma força pra ele lá, pessoal. Mandar um salve também para o Davi, que entrou em contato comigo no Free Fire aí, beleza? Ele comenta como Ariane, não sei se é o celular da mãe dele, de alguém aí. Salve, Davi, é nóis, tamo junto. E são esses os comentários, galerinha. Não se esqueça de deixar o seu comentário também, beleza? E fique com o vídeo aí, fui! No Galaxy A10, beleza? Bugando aqui. A 60 FPS. Roda de boa, galera. Pode comprar ele sem medo aí, beleza? Até esse último bot aqui, matador de bot, aí tem coragem. Mais um bot. Ah,
Os bots não querem deixar eu finalizar o vídeo. Pois é, galerinha, vou finalizar o vídeo por aqui, agora acabou mesmo aí. Espero que tenham gostado do teste aí. Se você é novo no canal, se inscreva aí. Não se esqueça de deixar o seu like no vídeo. E até a próxima, galera. Fui, falou!